Olá pessoas, tudo bem com vocês? Bem-vindo a mais um vídeo aqui no Receitas da Família. Hoje estou trazendo para vocês esse delicioso caldo verde de mandioca, uma delícia de receita para aquecer o seu inverno. Vocês gostam de caldo verde? Se gostam, então vem comigo para a receita que vai começar agora. Para nosso caldo, pessoal, vamos precisar de meio quilo de mandioca, um gomo de linguiça calabresa, 150 gramas de bacon, meia cebola picada, 3 colheres de sopa de óleo, um dente de alho amassado e aqui, pessoal, eu tenho a couve. Ela já está picadinha. Olha, não repare que a minha couve, ela está congelada, tá? Porque eu compro a couve, pico e congelo para não estragar. E aqui eu tenho cheiro verde. No caso aqui é coentro, tá bom? Mas é a gosto. Então, vamos para nossa receita. Então, vamos começar a preparar nosso caldo. Primeiro, vamos usar o óleo. Aqui eu vou usar o óleo, pessoal, porque o meu bacon, ele não é muito gorduroso, tá? Ele é carnudo, olha só. Então, vamos fritar esse bacon. Se vocês não quiserem usar o óleo, também não tem problema, tá? Se o bacon de vocês for mais gorduroso, não precisa do óleo. Vamos fritar um pouco esse bacon. Agora tá friozinho, né, pessoal? Chegou o inverno. Aqui, pelo menos na minha cidade, está muito frio. E aí eu resolvi fazer esse caldinho para minha família e vou mostrar para vocês como que eu faço o meu caldo. Muita gente faz o caldo com batata, né? Eu gosto, nós gostamos aqui com mandioca, que fica uma delícia também. No lugar da mandioca, vocês podem substituir pela batata. Deixa aí nos comentários qual que vocês preferem, o caldo de batata ou de mandioca. Deixa aí no comentário. Nosso bacon já está frito, agora vou acrescentar a nossa linguiça. Aqui a minha linguiça, ela está bem picadinha, como vocês estão vendo. Mas se vocês quiserem colocar ela, picar com tamanhos maiores, sem problema, tá, pessoal? Aqui é a forma que eu gosto. Pode deixar os gomos maiores. Agora vamos fritar um pouco mais nessa linguiça. Prontinho, nossa linguiça já fritou. Agora vamos acrescentar a meia cebola e o alho, tá, pessoal? Eu não vou colocar sal agora, porque a nossa linguiça, o nosso bacon já contém sal, tá? Vocês tomam cuidado com o sal. Então, no final, a gente vai provar. Se precisar de sal, a gente acrescenta. Se não, não precisa. Deixa fritar essa cebola aqui um pouquinho. Não precisa fritar. Ela somente dá uma murchadinha. Aí sim, já está pronto. Enquanto a nossa cebola murcha, vamos preparar a nossa mandioca para acrescentar aqui. Vou colocar a mandioca no liquidificador, pessoal.
Agora vou acrescentar 1/2 litro de água. E vamos bater. Prontinho, pessoal! Nossa mandioca já está pronta para ser utilizada no nosso caldo. A cebola já murchou. Agora vamos acrescentar a nossa couve e o tempero verde, tá? Lembrando que o tempero verde é a gosto. A minha couve é congelada, que não tem problema nenhuma. Vocês podem também colocar a fresca. Assim que ela for cortada, vocês já podem usar também. Deixar ela dar uma murchada aqui, pra gente acrescentar a nossa mandioca. Aumentar o fogo. Prontinho, pessoal, nossa couve já murchou. Agora vamos acrescentar um temperinho, tá? No caso aqui eu vou usar um pouquinho de tempero baiano, mas isso é a gosto, tá, pessoal? Olha só, é porque aqui eu gosto do tempero baiano. Se vocês não quiserem usar, sem problema, pode usar outro tipo de tempero também, tá? E vamos acrescentar a nossa mandioca agora. Lembrando que pode ser substituído por batata, tá, pessoal? Que delícia de caldo verde, pessoal. Olha só. Maravilhoso. Aqui ele está bem cremoso. Pessoal, se vocês quiserem também acrescentar um pouquinho mais de água, para poder ficar um pouquinho mais líquido, sem problema, tá? Eu aqui vou acrescentar um pouquinho de água. Eu acho que ele ficou um pouco cremoso, olha. Acrescentem a água como vocês acharem melhor. Se quiser ele mais grosso, pouca água. Se quiserem mais ralo, um pouquinho mais de água, tá? Agora sim, chegou o momento da gente provar para saber se precisa colocar sal. Vamos lá? No meu está faltando sal. Vou acrescentar um pouquinho de sal. Lembrando que o sal é a gosto, hein? Vamos deixar ele ferver um pouquinho, dar uma apuradinha, pra gente poder servir. Então é isso, meus amores. Espero que vocês tenham gostado da nossa receita. Se gostou, deixa aquele super like. Compartilhe e não se esqueça de se inscrever aqui no nosso canal. E nos sigam lá nas redes sociais, Facebook e Instagram, tá ok? Então, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!